Oi, gente, eu sou Alete Pinheiro, estou aqui novamente na loja VIP Decora, que fica na Avenida Valdemar Carlos Pereira, número 44, na Vila Matilde, São Paulo. E aqui, gente, você vai encontrar utilidade doméstica e utensílio de cozinha por R$ 12. Tem de vários preços, mas você encontra bastante coisinha legais aqui por R$ 12. Então vamos para o vídeo e espero que vocês gostem. Gente, eu vou começar mostrando aqui essas peças aqui, ó, de melamina, ó, da Coca-Cola. Prato de refeição saindo R$ 12. Olha que legal. Tem esse aqui de sobremesa que tá saindo por R$ 6. Olha aí, gente. E tem também, ó, saleiro pimenteiro, tá R$ 16 da Coca-Cola. Tem esses bowls aqui, ó, que tá por R$ 12. Olha aí que bonitinho, na cor vermelha, no branco. Olha o branco. Tem também esses pratinhos para pizza, tá saindo R$ 3 cada. Tem também esse suplá aqui, ó, da Coca-Cola, que tá saindo R$ 12. Olha aí que legal, gente. Olha aí, várias estampas, tá saindo também R$ 12. Tem esse balde aqui, ó, para gelo, tá saindo R$ 26. Aqui você encontra vários joguinhos de potinho de plástico, ó, por R$ 12. Olha aí, gente. Esse joguinho aqui, ó, tá saindo R$ 12. Ele vem com quatro potinhos da Jaguar. Esse potinho aqui também, ó, tá 12. Tem esse potinho aqui azul, ó, que tá saindo R$ 6, esse aqui, ó, com três peças. E essa loja, gente, eu gravo desde o comecinho do canal. Aqui eu gravei o meu segundo vídeo de loja. Eu acho ela muito legal, você encontra muita coisinha por R$ 12. Antigamente ela era tudo por R$ 12. Aí agora tem preços variados. Eles mudaram agora, mas continua tendo algumas coisinhas de R$ 12. Olha, aqui tem mais pratinho para pizza, tá saindo R$ 6, ó, com várias estampas. Olha aí, gente, que legal. Tem baldes para pipoca, tá saindo R$ 12. Olha, gente, aqui do lado tem esse porta-filtro de café, ó, tá R$ 12. Se você for novo por aqui, gente, já se inscreva no canal, porque tem vídeos novos toda semana. E também deixa seu like se você gostou do vídeo, deixa seu comentário. Tem essas marmitinhas aqui, ó, de coruja com garrafinha, tá saindo R$ 21. Essa aqui, ó, tá 12, de 30, o pratinho. Esse prato com divisória tá 12, pratinho infantil. Esse conjunto tá 26. Esse pratinho aqui, ó, infantil, tá R$ 12, ó, estampado. Tem de 8. Olha, gente, aqui tem vários vidrinhos, ó, com tampa. A tampa tem vedação na tampa, tá saindo R$ 12. Qualquer um desse aqui, ó, vários modelinhos de potinho de vidro. Tá R$ 12. Esse aqui também é um azeiteiro que tá saindo por R$ 20. Aqui tem vários porta-temperos, vários modelinhos de porta-tempero. Tem esse jogo de galheteiro com quatro peças, tá R$ 22. Esse tá 12. Esse tá 14. Esse aqui, ó, com suporte tá R$ 44. Olha esse ralador aqui, gente, que legal. Com coletor ele tá saindo R$ 12. Várias opções de cores. Esses raladores aqui também tá saindo R$ 12. Olha que legal, gente. Tem essa forminha para picolé de melancia. Tá saindo R$ 14. Olha que bonitinho esse modelinho. Tem vários modelinhos. Esse aqui tá 12.
Esse aqui, ó, com 6, tá saindo 14. Tem esse ralador aqui com recipiente, tá saindo R$12 também. Olha esse ralador aqui e descascador, tá saindo R$12. Aqui tem mais forminhas para picolé, ó, tá 12. Olha aí que legal, gente. Tem esse aqui do Mickey, que tá R$20, com 6. Esse é um escorredor retrátil, tá saindo R$12 também. Tem esse outro modelo de escorredor, tá 14. São vários modelos de escorredores. Aqui tem várias formas de silicone. Essa aqui, ó, com furo, tá saindo R$16. Essa aqui tá 15. Tem essa forma maior que tá 30. Vários modelos de forma de silicone, gente. Olha aí, ó. Essa aqui tá R$22. Tem essa aqui, ó, para cupcake, tá 12. Essa aqui também. Tem essa forma aqui, ó, para pão, tá saindo R$12 de silicone. Olha, essa forma aqui para bolo tá R$24. Antiaderente. Essa de alumínio tá 16. Essa aqui tá 16 também. Essa para cupcake tá 15. Aqui tem várias tábuas de petisqueira, ó. Bambu tá saindo R$12. Essa aqui tá 14. Essa aqui, ó, modelo trevo, tá saindo R$12. Olha aí que legal, gente, pra mesa posta. E tem esse modelinho aqui de coração que tá saindo R$12 também. Tem tábuas de pino também, de madeira pino. Olha, essas tábuas de plástico para corte tá R$12, ó, redonda. Jarras de vidro, R$27 com tampa. Essa outra jarra tá saindo R$18. Olha essa jarra aqui, gente, da Housecraft, com tampa de bambu e vedação. Ela tá saindo R$57. Essa jarra aqui tá saindo 12, 20. A jarra medidora tá 20. Taças para sobremesa, R$12 de vidro. Tigelinha tá 6. R$3, essa aqui tá R$37, grande. Aqui tem vários bowls de R$12. Tem esses ramequins que tá saindo R$12. Olha, gente, que lindo esse conjunto aqui, ó, para servir, ó, com colher. Tá saindo R$56. Ele vem com uma colherzinha para servir molho. Vem a base. Aqui tem vários potinhos de vidro para mantimentos. Olha esse aqui da Lio, com tampa de plástico, tá saindo R$27. Olha aí que bonito, gente. Tem esse outro modelo aqui com tampa de vidro, tá saindo R$19. E a tampa dele é com vedação. O maior tá saindo R$23 aqui do lado, esse, ó. Esse aqui tá R$23. Tem esse outro modelo aqui, ó, que tá saindo R$16, com tampa de vidro. Esse menorzinho tá saindo R$15. São vários modelinhos de potinho de vidro. Olha esse outro modelo aqui, ó, quadrado, ele tá saindo R$16. Olha esse outro potinho de vidro na cor rosa, ele tá saindo R$15. Olha que bonitinho. Esse aqui do lado tá saindo 12. Esse preto tá 21. Esse de baixo tá 12. Aqui tem mais potinho de vidro para mantimentos com tampas de bambu e vedação.
Esse aqui compridinho tá saindo R$28, esse que é o maior. E tem ele no tamanho médio. O médio tá saindo R$24. Tem esse menorzinho aqui que tá R$20 e tem esse aqui de R$22, que é o médio. Aqui tem vários vidrinhos porta-sabonete, conjuntinho de porta-sabonete líquido. Esse conjunto tá saindo R$42. Olha ele na cor preta, que lindo esse preto. Olha que bonitinho, gente, R$42. E ele é bem levinho esse potinho. Esses coloridos tá R$16, tem de R$20, porta-sabonete. Aqui você encontra vários utensílios de cozinha por R$12. Kit verde de tábua tá R$14. Esse amarelo aqui, ó, com duas tábuas e uma faca, tá saindo R$12. Jogos de facas colorido R$25 com 4 peças. Aqui, gente, tem vários pacotinhos de talheres por R$10, ó. Todos esses aqui tá saindo R$10. Esse aqui, ó, tá R$12. Esse de baixo também tá R$12. Tem esses kits de utensílio de bambu, tá saindo R$12 com 4 peças. Esse aqui com suporte tá R$16. Esse kit de talheres com a caixinha tá R$12. Esses utensílios aqui, ó, de silicone, tudo por R$12. Olha aí, pegador de massa, colheres, espátula, conchas, tudo por R$12. Esse vermelho tá R$14. Essa espátula. E esse pegador aqui, ó, tá R$12. Esse aqui, ó, vermelho. Esse vermelho tá R$14. Esse kit de utensílio tá R$12. De silicone. E esses aqui estão tudo por R$12 também, ó. Espátula, para queijo, abridor de garrafa, R$12. Cortador de pizza, tá R$12. Ralador, R$12. Esses utensílios aqui, ó, estão todos por R$6 cada. Espátula, colher, amassador de batatas, todos por R$6. Essa peneira maior tá R$17. Essa média tá R$14. Olha que legal, tem esse kit aqui, ó, de peneiras, tá saindo R$12. Kit com 3 peças. Esses escorredor aqui tá R$12. Essas peneiras aqui, ó, tá R$18. Essas espátulas aqui, ó, tá saindo R$12 também. Tem também aqui em cima esse kit de espátula aqui, ó, para confeitar, tá R$12, ó, com 4 peças. Colher medidora, o kit tá saindo R$12. Esse kit de ralador e descascador tá saindo R$12. Cascador de legumes tá R$12, esse tá R$17. Kit de pazinha medidora tá R$12, kit queijo tá R$12. Aqui, gente, tem vários itens de decoração. Tem essas plaquinhas aqui, ó, com frase, a plaquinha para o cantinho do café, de R$12. Tem plaquinha de cantinho do churrasco. Tem porta-cápsula, tá R$12. De R$21 o porta-cápsula. Olha aí, vários modelinhos de plaquinha para café, ó, por R$12. Essas plaquinhas aqui também tá saindo R$12. Olha essa plaquinha, que linda, de coração. Muito linda essa, tá saindo R$12. Tem de vários preços, tem de R$12, de R$18. A bicicletinha tá R$21. Aqui tem vários itens de decoração, tem bastante coisinha de Natal também, gente, aqui, olha.
por R$12. Olha que linda essa cestinha aqui, ó, saindo R$12 cada uma. Olha essa aqui, ó, cestinha vermelha com verde, com alça, tá saindo R$12. Essa aqui também, ó, tem marrom, verde, tá R$12. Essa aqui com veludo também tá R$12. Olha que bonita essa. Tá baratinha essa cestinha. Gente, se você está gostando do vídeo, deixa seu like, deixa seu comentário. Se você for novo também, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos, tá? Olha, tem esse outro modelinho de cestinha aqui também, ó, de palha, tá saindo R$12. Esse aqui é o modelo oval, tem essa aqui retangular. Tem vários modelinhos de lacinhos por R$12. Tem também essas tiarinhas de Papai Noel que tá saindo R$12. Olha, gente, que linda essa mini guirlandinha aqui, ó, de Papai Noel. Tá saindo R$12. Aqui do outro lado tem vários vasinhos decorativos por R$12. Vários modelinhos de vasinho, ó, R$12. Olha que lindos. Vou passando aí, vocês vão dando uma olhada, gente. Olha esse de corações, R$12, ó, tudo por R$12. Cachepôs, R$12, de 14, regador 12, vários cachepôs de vasinhos, tudo por R$12. Olha que lindo esses, de gatinho, cachorrinho, panda, cachepôzinho por R$12, elefante 18. Olha esses vasinhos aqui, ó, que já vem com suculenta artificiais, ó, tá saindo R$12. Olha aí que bonitinho para decorar. Esse aqui tá 8, de 12. Olha este coruja, tá 12 também. Olha essas lanterna aqui, ó, luminárias, linda, gente, ó, com fio de LED. Essa aqui tá saindo R$33. Olha que bonito, tem vários modelos. Tem esse outro modelo aqui, ó, que tá saindo R$35. Aqui do lado, deixa eu mostrar. Olha aí que lindo. Tá R$35 essa. Tem também esse outro modelinho aqui, ó, de pendurar, tá saindo R$28. Essa aqui é de plástico, ela vem, coloca essa vela de LED de plástico. Tem esse outro modelinho aqui que tá R$35 também, ó, de plástico com vela de LED. Aqui, gente, tem bastante papel de parede. O rolo tá saindo R$16. Gente, vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.